Onde será que eu vejo os corações? Não, tá de sacanagem. Cara, que palhaçada. Olá, meu povo, estamos de volta com Legend of Zelda, a Princesa do Crepúsculo. Então fui checar e vi que eu não tinha salvado essa merda. Salvei essa merda, então fui lá e peguei. Ah, esquece essa bosta, seu lixo. Seu idiota. Thank you.
tinha pensado que era pro castelo, mas ela fala que a gente tem que ir lá pro altar do espelho primeiro. Alguns chamam nosso reino de um mundo das sombras, mas isso faz parecer desagradável. O crepúsculo é uma beleza serena. Você já viu como o sol se põe nesse mundo? Ah, não sei se essa parte é bom aumentar um pouco. Banhado naquela luz, todas as pessoas eram puras e gentis. Mas as coisas mudaram uma vez que o poder sujo tomou o mundo. Isso foi tudo nossa culpa. Nós superestimamos nossas habilidades como sábios. E tentamos colocar um fim na magia maligna de Ganondorf. Eu espero que você possa achar em si mesmo um meio de perdoar nossa falta de cuidado. Ó, princesa do crepúsculo. O quê? Então vocês sabiam? Como a governante que fugiu do povo dela, eu dificilmente sou qualificada para te perdoar. Em nosso mundo, nós acreditamos que um herói apareceria como a besta divina. Isso é porque quando eu encontrei você, eu pensei que poderia te usar, Link. Eu somente me importava em retornar o nosso mundo ao normal. Eu não me importava nem um pouco com o que acontecia com o mundo da luz.
Mas depois de presenciar as ações altruístas da Princesa Zelda e você tendo que passar pelos seus sacrifícios, eu agora sei que no fundo do meu coração que eu devo salvar esse mundo também. Não há outro meio. Se podemos derrotar Zant, a maldição em mim acabará. E isso pode reviver Zelda. Vamos lá, Link. Por Zelda, por todo esse mundo. Palácio do Crepúsculo. Escute. Escute, Link, eu posso pedir um último favor egoísta? Apesar de quais razões possam ter sido, uma vez abandonei esse mundo. Eu deixei para trás Twilly. Aqueles que tinham me seguido, que me considerava governante deles. Até agora eles ficam aqui, sofrendo. Eles acreditam que ajuda virá para esse mundo. Mas se eles fossem ver que a única ajuda para eles era esse terrível diabinho, você não acha que eles iriam se sentir decepcionados? É somente por um pouco mais. Você se importa se eu continuar a esconder como sua sombra enquanto você está na forma humana? Eu sinto muito. Espere, esse cara não é um inimigo, Link. Eles podem parecer diferentes. Mas são habitantes desse mundo, eles são meu povo. Zant, como ele pôde? Yeah.
Essa nuvem negra é criada pelos Ents, ela é responsável por roubar a luz dos espíritos e transformar o mundo em crepúsculo. Mas ele não é todo poderoso, estamos preparados também. Eu posso voltar ao seu modo normal quando você precisar de mim, então não se preocupe. Yeah.
Essa esfera brilhante ilumina esse mundo, é chamado de Sol. É como o Sol do seu mundo, Link. O poder do Sol é a fonte da luz desse mundo, é poder puro. Contanto que você tiver isso, você levaria o Sol para a entrada desse mundo? Por favor, Link. Aquela mão desgraçada que tem em todo jogo que fica tentando pegar a gente. Caralho, seu filho da puta! Solta, filha da puta.
seu filho da puta. Não, filha da puta de Link. Ah, não acredito que essa bicha não consegue mirar no, na bola. Da puta de Link. Não, não vai cair, seu otário. Cara, mas que filho da puta! Não, seu viado desgraçado! Puta de controle, cara! Para de correr, sua bicha! Filha da puta! Filha da puta de controle! Ah, já acordou, porque essa bicha fica enrolando! Ah, não acredito que daqui essa bicha não pega. Sobe, viado. Acredito, seu inútil, seu babaca. Sai fora, filha da puta! Ah, tomou no cu! Deveria vir mais um sol. Se a gente puder achar, deveria levar até os Andes. Ah, mas eu só tenho uma flecha. Música.
Ah, mas meu povo, tá bom demais. Então, esse foi o episódio de hoje de Legend of Zelda, Princesa do Crepúsculo. Eu achei que a gente iria pra... iria pro castelo agora, mas não, tem que passar essa parte aqui ainda. Completamos o espelho, os sábios apareceram e revelaram que a Medina aí era, é a Princesa do Crepúsculo, que fugiu e queria usar o Link pra acabar com o Zant. Viemos aqui pro reino dela. Só que agora a gente tem que pegar esses sóis aqui. Já foi um saco pegar um, mas tem que pegar outro ainda. E aí vai revelar o caminho lá pro... pra gente poder ir pro castelo. Mas a gente continua aí no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!